Peguei bichil. Peguei levar os dois, mano. Demorei pra tirar essa. Peguei Ash. Vai com a descida do sapão aí. Peguei Ribana. É cool, mano. Não pega não. Se os caras for avançado. O cara tá no bomb já, peguei, Iana, peguei, mano. Peguei, peguei. Então, Sofia. É Sofia não, capitão. Peguei, peguei, capitão. Deu pra estar. Eu acho que tem freezer lá. Gostou, né? Isso da cama. Peguei Twitch. Tá, tá cantando. Passou pra direita. Direita. Peguei. Tá ali. Pois é. E quebrar choque aqui, família. Em cima aí pode ficar tranquilo aí, filho. Peguei o card, vai. Eu vim. Tá, banheiro. Peguei. Boa. Fudeu, vamos abrir banheiro. Calma, cara, escada amarela, se eu não me engano. Calma. Peguei finca. Ih, rapaz, morri pra Twitch. Peguei bench. Calma, eu ouvi ainda na meluza. Peguei. Morri. Ui, corre, Berg. Ui. Tá calma. Cara, pinou. Tá no coisa. Tá aí dentro. O Termite. Pinou demais caiu ele, viado. Caiu do céu. Não, pinei não. Meu Deus. Não pinei não, cara. Verde, vai vir. Pera aí. Vai. Peguei. Nossa, que bala. Boca. Vai, cua, calma. Revendendo bomba, calma. Relaxa. Tô aqui no corredor. Peguei kill. Sou na salinha. Tem dano da Twitch, cuidado então. Se ele vier aqui pro passarela, tem um carro. Peguei, vigil. Baixo. Deu muito. O cara me matou no pistão. Entrou. Bom. Ah, velho, fodeu. Ah, mas entrou depois que. Ah, macho! Atrás. Morto. Tem cara PC, viu? Subiu de novo. Tem cara construção. Entrou, né? Entrou aqui, Júlio. Peguei. Voltei. Tem como ninguém entrar aí. Peguei ligação. Peguei ela. Ei! Boa. Desce. Segura. Fica no pixel. Tá marcando aí, viu? Cuidado. Filha da puta, me respeita, caralho, porra. Tá lógico que tá subindo, mano. Tá na janela aqui, ó. Ih, acaba de jogar bem lá. Puxa dele. Boa, Duca. Peguei slash. Tá não? Não. Tá nada. Foi no outro bomb aí. Foi. Aqui o TZ tá na sua direita. Só mais um, vai. Boa, caralho. Acabou a bala da Ribana. Ih, ó. É cutis. O cara do meu lado aqui. Tá comigo aqui, tá aqui abrindo já. Uhum. Meu luz. Caramba, que? Matou quem? Morre não. E você não morre não, é? Calma, Pedro. O drone tá comigo. Caralho, cara. Morre de besta. Baixa ela não, morre, Baito. Pedro. Peguei esse. Merda. Vem, tô vendo laser, esse rapaz. Peguei Valky.
quem é que tá aqui. Pega aí. Onde é que tu tá? Tem um slide aí. Filha da puta, tá aqui, mano. Eu tava no teu corredor, Duca. Eu tava no meu tom, viadinho. Ah, não sabia. Não pegou? Matou, rapaz. Quer me dar, Duca? Tá avistado, velho. Tudo no outro bomba. Bora, bora, entra dentro do bomba, os caras. Janelão, janelão, Júlio. Pronto, pronto, pronto. Segura, calma, segura. No outro bomba, cara. Ah, mano. Boa, pá.